Hoje tá super fácil pra você acertar. Câmeras e telescópios. Na verdade, a gente gravou a cena antes e a gente deletou o vídeo. Então já fiz a mímica, ela já acertou e agora. Eu não tenho poderes de atriz suficiente Aqui a para gente fazer não de novo. finge. Aqui a gente não finge, aqui é Que eu tudo não real. consigo. Eu sou o Rubinho, astrofísico, e se você acabou de conectar, você caiu nos AstroTubers, seja bem-vindo. Como eu tô com um déjà vu dessa cena. Mas hoje eu quero falar sobre a câmera SV-Boni 105. A gente recebeu essa câmera da SV-Boni, agradecemos muito, então a gente vai fazer uma análise sobre essa câmera. Na verdade, eu queria ampliar esse vídeo, não fazer uma análise da câmera, mas falar um pouco sobre a câmera no telescópio. Então a gente quer falar um pouco sobre os periféricos do telescópio e assim explicar um pouco para vocês as utilidades de uma câmera. Um agradecimento enorme aqui para esse Vibone, obrigado, Vibone. Palmas aqui para o nosso patrocínio, obrigado, obrigado, obrigado. Então chega de papo e bora pro vídeo. Bom, vamos começar falando então dos famosos periféricos. Periférico é o nome que a gente dá a todo o aparelho que a gente coloca no telescópio para ajudar a gente a captação de dados. Quando a gente fala de astronomia, a gente pensa no telescópio e é sempre bom, a gente sempre começa com telescópios mesmo. Precisamos de telescópios muito grandes, aparelhos muito robustos, cada vez maiores, melhores, bonitos. Mas esse é apenas uma das ferramentas que a gente tem que usar para realizar nossa observação e obtenção de dados. Nossos antepassados, os antigos astrônomos, usavam como periférico o próprio olho. Então, quando a gente coloca o telescópio, o recebimento dos fótons é dado pelo nosso olho. E assim a gente obtém dados usando o próprio olho. E é meio óbvio que isso não é bem preciso, a gente precisa de aparelhos melhores. Você pode pensar aí que desde a antiguidade, aí, quando a gente começou a denominar a magnitude, que é o brilho das estrelas, o Hipparcos, ele acabou usando o olho dele. Então, ele determinou a magnitude no olho. Eu acho que essa aqui tá brilhando mais que aquela. Então, essa aqui é mais brilhante. Correto. Vou dar uma magnitude 3 para ela. Claro que isso gerou erros. Hoje a gente coloca aparelhos nos nossos telescópios e quando a gente engata o aparelho, a gente percebeu que aí o Hipparcos errou algumas vezes, né? Porque quando você compara 12 estrelas, talvez o olho não seja uma boa estimativa para dizer qual que é a mais brilhante. E hoje a gente sabe que temos vários erros. E aí entrou os periféricos eletrônicos, que são equipamentos que vão detectar essa luz e transformar ela num dado que a gente possa estimar. Então, com os telescópios eletrônicos, a gente colocava lá e via o brilho da estrela, via a função do brilho, e a gente determinava qual estrela mais brilhante que a outra, eletronicamente. A gente obtinha valores, e a gente era muito mais fácil comparar. A gente via que uma estrela tinha mais brilho que a outra, então, portanto, a magnitude dela é maior. Desculpa, menor, magnitude ao contrário. É sempre complexo. Já falei algumas vezes aqui, mas só para ilustrar, a magnitude é uma grandeza da astronomia, e quanto menor a magnitude, mais brilhante a estrela, que não faz sentido nenhum, mas o Hipparcos quis colocar que estrelas brilhantes eram estrelas de primeira grandeza. E por isso hoje a gente tem estrelas com magnitude negativa. Negativa, porque ele Indica falou: ah, acertar. isso aqui é a primeira grandeza. E o Sol, quanto que é? Essa é a primeira, o Sol é negativo. Na astronomia amadora é muito comum a gente usar o nosso olho, porque na astronomia amadora a gente está interessado também na beleza da astronomia. Então a gente coloca o telescópio e observa com o nosso olho, porque não é É a interessante. parte romântica. É a parte romântica. Mas é claro que você pode obter as informações através de outras coisas. Por exemplo, você pode engatar uma câmera no seu telescópio. Hoje em dia a gente tem adaptadores que você engata a câmera do seu telescópio e pode tirar uma foto incrível do céu. Ou mesmo realizar um empilhamento, ou então uma imagem de alta exposição, que é uma coisa que você não conseguiria com o seu olho. Você não conseguiria observar um céu profundo. Ou seja, você pode pegar várias fotos da imagem, empilhar elas e transformar numa imagem só, muito mais profunda, muito mais poderosa. Ou você pode observar com alta exposição, deixando o diafragma da câmera bastante tempo aberto e obtendo bastante fótons. Ou você pode usar outros periféricos. Hoje em dia, os astrônomos amadores também usam periféricos. É muito comum
eles quererem trabalhar com isso, né? E aí você acaba colocando uma câmera. Uma opção interessante também. Eu acho que eu falei câmera e depois eu falei câmera fotográfica só pra gente diferenciar isso. O que eu tô falando é conectar uma webcam no seu telescópio, porque aí você poderia ligar o seu telescópio ao seu computador, que é mais ou menos o que os telescópios profissionais fazem. E aí a gente entra na opção que é um dos patrocinadores desse vídeo aqui, que é a SV Bone 105, que nada mais é de uma maneira de ligar o seu telescópio com o seu computador. Olá pessoal, hoje a gente vai fazer o unboxing dessa câmera aqui, a SV Bone SV105. Então vamos lá, recebemos ela aqui para mostrar para vocês. Aqui está a embalagem, vem com um manual, tem inglês, espanhol, várias línguas, e ela é bem simples de usar. Vem aqui também o cabo para você plugar, aqui é o cabo que vai na câmera, né? E aqui o USB, e aí você ainda deixa solto um USB aqui caso você precise de um USB a mais, você pode colocar aqui e fazer um extensor. Aqui tá a ponta que vai no computador, aqui fica sobrando essa ponta aqui para você não perder aquele USB. Você tem mais uma ponta, você pode colocar para carregar alguma coisa, né? Deixar um power bank, alguma coisa carregando, ou também colocar um extensor e ter mais um USB. E aqui a ponta que vai na câmera. Vem aqui também um paninho, acredito que é para limpar o sensor. E aqui a câmera, muito bonitinha, muito legal o acabamento. Ela tem ó, de borracha, para realmente não entrar poeira, que a entrada dela. Aqui ó, dá para ver aquele quadradinho ali, aquele quadradinho é o sensor dela, é o CMOS. Aqui dá para perceber também que tem uma rosca interna aqui, ó. Tá difícil de focar aqui na câmera, mas tem uma rosca interna bem por aqui, ó, para colocação de filtros ou adaptação já para roda de filtro, que tem aquela saidinha, você já consegue colocar aqui. E aqui já tem todo o tamanho de um ocular, que é 1¼ polegada. Aqui dá para ver bem o sensor. A saída dela aqui é de 1¼, ou seja, 32mm, né? Quase 32mm, 31.7. E já tem a rosca para filtros aqui, você já consegue colocar alguns filtros, ela já tem a rosca aqui interna. Isso aqui já encaixa direto no telescópio. Aqui o cabo que vai nela, só plugar. E agora no computador. Assim, ela é muito bem construída, muito bonitinha. O sensor dela até que não é tão pequeno, né, como essas webcam comum. Não sei se dá pra ver bem por aí, mas esse quadradinho menorzinho aqui no centro é o sensor dela. Ela é um CMOS. A gente agora tem que instalar um programinha que chama SharpCap. É um programinha livre, é bem didático, bem fácil de usar. E aí nele você consegue ter várias configurações. Eu vou mostrar agora, por enquanto, como é que ela vai funcionar, né? Como é que a gente vai alternar isso aí para ter algum tipo de imagem com essa câmerazinha. E depois a gente tenta pegar algum objeto no céu. Tá bom? Porque não dá para colocar qualquer webcam. Você não poderia pegar um webcam e conectar no seu telescópio e obter uma boa imagem. Teria que fazer umas gambiarrinhas aí. Creio que na internet tem vários vídeos ensinando. Eu já fiz isso, não dá para canibalizar uma webcam. Mas se você quer uma opção mais profissional, você quer imagens melhores, você pode optar pela SV Bone 105. Então deixa eu dar os pareceres técnicos dela. Essa é uma câmera com um sensor do CMOS, que é um pouco diferente do sensor CCD, que é utilizado geralmente para astronomia profissional. O CMOS, ele obtém os dados, já os valores digitais direto da imagem, enquanto o CCD ele descarrega os fótons pro seu computador e aí você faz a contagem dos valores. Ela filma até 2 megapixels e ela faz filmagens no formato 1920x1080 e pega até 30 fps. Ela vem com um cabo USB 2 e você pode conectar ele no seu computador e ele automaticamente vai puxar os drives para poder fazer toda a análise, obter as imagens. Uma coisa que eu achei muito legal é que dá para você conectar também, tem um cabinho para você conectar no celular e você pode fazer as imagens no celular também. Eu não tenho um celular bom, então eu não consegui nem baixar o programa direito para fazer. Eu achei o aplicativo bem intuitivo, tá? O aplicativo é fácil de usar. Aqui o cabo USB, a gente pluga ele no seu computador, que vai para campo com você. E aqui o cabo, ele vem direto já na câmera e tá pronto. Já identificou. Já identificou aqui. Aí o programa é o SharpCap, né? Tá tudo escrito lá no manual como é que você vai baixar ele. Então vamos abrir aqui para entender como é que ele é. Essa aqui é a cara dele. A primeira coisa que você faz é colocar a câmera aqui, ó. Em câmeras. Você vem e coloca aqui, ó, a SV Bone
e a câmera tá ligada. Vejam só que aqui, ó, já está capturando. Muito simples, muito fácil de colocar. Aqui no lado você coloca o tipo de arquivo que você quer que salva, né, e a resolução. Aqui você coloca a exposição, você pode abaixar bem a exposição, ó, para tentar ver alguma coisa, tá vendo? Ó, aqui, quanto mais eu viro para a luz, mais ela capta. E é isso, ó. Aqui, sem luz, com luz. E aí aqui você controla a exposição, a quantidade de obturador que você vai usar, né? De obturação, né? A velocidade de clique que você vai ter. E você consegue também colocar aqui, ó, com no LX Mode, que é... ele não tem um acompanhamento, né? Aqui você tem controles de imagem, um histograma aqui, ó, tá? Que mostra onde é que tá saturando, onde é que não tá, ó. Ele vai alterando conforme você vai movimentando a câmera. Ela é branco e preto, né? Ela é em tons de cinza, na verdade. Aí você pode controlar aqui o balanço de branco no automático, o fator gama, que isso aqui é, vale a pena, é uma das coisas que você tem que mexer para conseguir mais contraste. Tá? A saturação também você consegue alterar, o próprio contraste aqui, o brilho, o ganho, você pode mexer em tudo aqui, sabe? Ó. E tudo você vai entendendo como ela vai fazendo, as compensações, toda a gama de coisas que ela pode fazer. E a parte de processamento, você pode colocar os flat frames, você pode subtrair os dark frames que você tirar, você já faz tudo aqui e já manda um arquivo pronto para você. Então, bem interessante, bem fácil de usar, tá? Uma câmera de entrada muito legal, muito bem construída, tá? Gostei bastante aqui. Agora vamos ver a experiência de céu com ela, como é que é. E agora vamos para o que interessa, e as imagens que ela pode obter? Bom, a própria SV Boney recomenda essa câmera para planetas, é uma câmera planetária, então é bom para observar planetas, para a lua, não é legal para o céu profundo. Dá para fazer o céu profundo? Dá, mas não é tão legal. Bom, como a gente está chegando no verão, tá meio complicado a gente obter imagens usando a SV Boney, a gente teve muita dificuldade. Vocês que moram aqui em São Paulo sabem os temporais absurdos, os tempos malucos que estamos enfrentando agora, aquecimento global... 40 graus. E não existe aquecimento global, né? Não existe, não existe. Isso aí é coisa da nossa imaginação. Olha só, Robinho. Prontinho, balanceado, perfeito. Prontinho pra fazer o teste com a câmera. Desde ontem, cara. E é assim que estamos. Que tristeza, cara. Mas eu não quero entrar por esse lado para esse vídeo, mas contudo a gente obteve algumas imagens malemar, e eu pedi para algumas pessoas me enviarem imagens de que elas pudessem estar usando a SV Boney 105 para eu usar e mostrar aqui para vocês. Me mandaram uma imagem aqui de um fórum que parece que é um cara chamado Viking One. Eu não consegui encontrar mais dados, mas está aqui. Essas imagens que vocês estão vendo são imagens do céu profundo da câmera da SV Boney. Pois é, então ele conseguiu através de empilhamento fazer imagens do céu profundo. Não fica lá essas coisas, mas enfim, dá pra fazer. Também vou recomendar um vídeo aqui do canal Pedalando com a Ciência, em que ele observa a Lua, e aí mostra bem, ele faz uma live ali observando a Lua. A gente conseguiu observar Júpiter também, essas são as imagens que a gente obteve, foi o máximo que a gente conseguiu. Quero fazer mais imagens usando a SV Boney 105, planejo aí a gente fazer, soltar uns shorts toda vez que puder, pra mostrar mais imagens. Então se você quiser ver mais conteúdo sobre essa câmera, continua seguindo a gente aqui, se inscreve aqui no canal. Pois é, essas imagens estão aí, vocês podem tirar o veredito que vocês acharem melhor, que vocês acham dessas imagens. A gente usou inclusive o telescópio do Colette, mas a gente percebeu que é muito complicado não usar acompanhamento, assim, a câmera é muito sensível mesmo, então se a gente não tinha acompanhamento era meio ruim de usar. Tanto que o João agora tem um acompanhamento da hora, só não temos sucesso, aguardando. Acompanhamento no Colette? Ele comprou um tripé com acompanhamento e pode colocou o Colette no tripé. Oi. Tá aí o preço, é em torno de $50, então vai bater entre 200 a R$300, assim, o preço dessa câmera. Eu achei até barato uma câmera periférica, eu acho que tá por aí, esse é um preço justo, barato não, vai, justo. E outra coisa, ela consegue salvar imagens também em UV, né, o YUV, e também em JPG, mas ela não salva em RAW, não salva em RAW, não sabe o que é RAW. Não faço nem RAW é uma imagem mais poderosa que a gente salva da câmera, por mais que a gente faça uma imagem às vezes ruim, com RAW,
normal a gente consegue salvar. Com JPG, PNG, qualquer outro formato, a gente não consegue salvar. O Oberlin aqui me ensinou que se você pega o RAW, que é a raiz, sabe, você consegue trazer a sua imagem. Por mais ruim que ela seja, dá pra fazer uns treco-teco pra ficar da hora. Ok, tá aí. Mostramos pra vocês todos os dados técnicos, mostramos imagens pra vocês de que ela obtém. E agora vamos ao veredito final. Vamos aos pontos fracos que eu achei da câmera. Primeiro, que ela não salva em RAW. Isso eu achei muito ruim. Segundo, que o tempo de exposição máximo dela é meio segundo. Então você teria que fazer várias imagens meio de segundo pra poder obter uma imagem com alta exposição. Mas agora vamos para os pontos fortes. Eu achei ela ótima. Mas você tem que falar pontos fortes, como o Rogério. Desculpa. Agora vamos para os pontos fortes dela. Melhorou? Bem melhor. Eu achei o preço bem ok, assim. É condizente, é uma câmera inicial ótima para quem vai começar isso e comprar a câmera. Eu achei um preço legal para você começar a trabalhar com isso. É muito boa para você fazer algum acompanhamento, tipo uma conjunção. Também dá para fazer observação solar. E isso a gente não testou. Por quê? Por que a gente não testou? Porque a gente ficou com medo. Não, o João tem, mas a gente ficou com medo de ela não ser possível. Eu até vou falar, quando eu tava pesquisando pra esse vídeo, como a gente colocou a câmera e o sol realmente é uma coisa perigosa, você precisa do filtro. Mas se a ocular também for de plástico ou ela não é muito capaz, você pode acabar queimando a ocular do seu telescópio, né? Acabar derretendo ela e a câmera também. Não dá pra ficar colocando o celular lá indo. Por mais que você coloque um filtro, só é uma coisa perigosa, gente. Tem que observar como profissionais. Então a gente ficou com medo de colocar esse V-Bone e eu pesquisei um pouco, exato, e eu pesquisei um pouco e aí não tinha achado nada falando que era possível usar para o sol. Mas ao consultar o site da V-Bone minutos antes do vídeo, eu finalmente achei uma aba lá que tem cenas do sol, e até vou colocar umas imagens aqui, ó, bonitas, assim, tipo, tá, que eles estão com um filtro H-alpha e também, né, é apelação, aí qualquer um, né? Então, é possível observar o sol com ela, da hora, e boa pra você fazer acompanhamento. Eu imagino que deve ser muito legal pra você poder filmar algum eclipse de Mercúrio, Vênus passando na frente do sol, sabe? Vênus, mini eclipse. Um trânsito. É verdade, é que eu gosto do nome mini eclipse. Tá aí, esses são os dados. Falei aqui sendo bem sincero quanto a tudo que a gente pôde observar com essa câmera. Então fica aí a nossa recomendação aí da SV-Bone 105. Caso você queira ver mais vídeos sobre isso no canal, você comente aqui embaixo, porque o AstroTubers é feito por astrônomos profissionais, e caso você queira que a gente continue com o nosso trabalho, a gente precisa da ajuda de vocês. Então se inscreve, dá like, manda esse vídeo lá pros amigos e tal. E caso você queira contribuir mais com o nosso canal, tá aqui o nosso QR Code, caso você queira mandar aqui um valorzinho pro nosso Pix. Ou se você queira patrocinar também, você também tem produtos aqui como a SV-Bone, quer participar aqui do nosso canal, tá aqui o nosso link, aqui o nosso e-mail. Você também ainda pode tornar um membro do nosso canal que ganha uma série de regalias maravilhosas. E se você quiser saber mais sobre astronomia e ciência em geral, se inscreva no nosso canal. Hoje eu vou agradecer nome a nome de todos os nossos membros. Então um abraço maravilhoso pro Thiago Woslosin, Mayara Ogak, Luiz Cláudio, André Magalhães, Amíria Castetion, Yumeneno Stars, Yasmin Carraro, o Rodrigo Deli, o Júlio César, o José Gilmar, Jonas Melo, Euma Torres, Paulo Cidade, Paulo Siri, André Luiz, Flávia Cristofolete, ah, que fofolete, Jean Sandes, Elvio Peixoto, Neuza Carvalho, Eurípedes Brasil, Luque Minato, Ralf Aguiar, Malu Siqueira, Paulo César Aguiar, Andriel Ribeiro, Antônio Marques, Manu Manuel, que nome legal, Júlia Catarina, Edmar Costa, Nani Casteleira, Nani, Daniel Ezique, Pedro Lelis, Anadili, o Júnior Almeida, André SK, Fábio Eide, Johnny Esteves, Álvaro Crosta, o Cavaleiro Galáctico, que é o Flávio, né? O Flávio Riaça, o Henrique Lupineri, o Olavoito, Masashi Seinoe, desculpa aí o nome, e o Universo Discreto. Muito obrigado a todos vocês que são nossos queridos membros do canal. Um beijo. Se quiser seu nome aqui, ó, você se torna membro do canal.